Ok, uma das solicitações que é feita para a população de Monte Pascoal é a obra que está sendo concluída dentro de 2 meses. Quem está aqui é o prefeito Júnior da Pé, visitando Monte Pascoal. Júnior da Pé, bom dia. As obras já começaram, né? E tem previsão para estar acabando em 2 meses? Como é que está essa obra aqui? Qual o objetivo dessa obra? Pois bem, essa semana iniciamos toda a remodelação da estação de tratamento de água do distrito de Monte Pascoal. Uma estação que nunca foi utilizada para tratamento de água. Servia apenas como instrumento de passagem da água bruta do rio, e até hoje essa comunidade recebia essa água assim, in natura, sem nenhum tipo de tratamento. Nós iniciamos agora essa obra de quase R$200 mil, uma obra que vai qualificar e tratar a água para colocar água de qualidade em todas as casas desse distrito. Vai ser uma obra que vai ser trocada todo equipamento, que esse equipamento que estava aqui já está obsoleto, e vão ser equipamentos novos, e vão ter uma estrutura de tratamento igual a qualquer grande cidade do país ou da Bahia. Então, em cerca de 60 dias, nós vamos estar aqui inaugurando essa água. E o que é mais importante, sem cobrar nada por isso, vamos entregar água de qualidade para toda a população de Monte Pascoal, sem que se cobre nenhum real. A prefeitura vai custear, porque sabe que essa população aqui é carente, não tem condição de pagar uma taxa, e a prefeitura vai custear toda a água de Monte Pascoal gratuitamente para essa população. Bom, então a população terá água tratada em Monte Pascoal dentro de 60 dias. 60 dias a gente quer estar aqui de volta para inaugurar com a grande festa, o grande sonho dessa comunidade, que é ter água tratada na sua casa. Não ter mais que botar lata d'água na cabeça para ir buscar água aqui ou ali. O grande sonho de Monte Pascoal, com certeza, será realizado daqui a 60 dias. Prefeito, já que estamos falando aqui em Monte Pascoal, o senhor veio visitar a obra aqui da água, que a população vai ter água potável aqui, eu gostaria que o senhor falasse também das ruas. Foram calçadas quatro ruas em Monte Pascoal. Há alguma previsão de calçar mais ruas em Monte Pascoal? Claro, claro. Monte Pascoal receberá o calçamento de mais 3 ruas. Ainda no mês que vem, a gente já... Ainda acredito, já no final de abril para o início de maio, nós vamos estar iniciando o calçamento dessas novas 3 ruas aqui no Instituto Monte Pascoal. Paulatinamente, devagar, a gente quer, como não só em Monte Pascoal, mas também em toda a cidade, a gente quer terminar o nosso segundo mandato, se Deus quiser, com 100% de calçamento de toda a cidade. Já calçamos 4, vamos calçar mais 3 e daqui uns dias Monte Pascoal será completamente calçado. Só fecharmos o nosso bate-papo, a iluminação de Monte Pascoal, na verdade do trevo de Monte Pascoal, que na gestão passada foi tirada, existia uma iluminação e essa iluminação não existe mais. Há algum projeto para estar iluminando aquele trevo ali, a entrada do trevo de Monte Pascoal? Esse é mais um projeto que nós temos, de colocar a iluminação do trevo até aqui a chegada de Monte Pascoal. Logicamente que não dá para fazer tudo de vez, não vou prometer que a gente vai iniciar logo agora, mas também vamos colocar essa energia. Veja bem, Sandro, aos poucos a gente está conseguindo transformar essa cidade. Aos poucos a gente está fazendo com que as obras importantes realmente aconteçam, as obras que o povo realmente necessita e que o povo quer. Então, eu tenho, graças a Deus, eu tenho conseguido fazer esse trabalho junto com a nossa equipe, né? Uma equipe que tem nos ajudado a trabalhar, e com certeza essa será mais uma obra. Mas o mais importante, que é o que o povo mais quer nesse momento, é realmente a água, e atendendo às necessidades e os anseios da população, nós vamos entregar essa água tratada para toda a comunidade. Muitas pessoas questionam a questão da segurança pública, mas nós sabemos que segurança pública não basta o prefeito ter vontade, né? Tem cobrado o governador. Felizmente, tudo que a gente pode fazer, a gente tem feito, mas eu não sou o governador da Bahia. Governador que precisa... Mas vontade não falta do prefeito. O governador precisa fazer com que exista polícia na Bahia. É coisa que não está havendo. Mas o que a prefeitura pode fazer, a prefeitura está fazendo. E só existe polícia ainda na nossa cidade porque a prefeitura faz. Porque se a prefeitura não fizesse, nem isso teríamos mais. Prefeito, as suas considerações finais ao nosso bate-papo? Pois é, foi um prazer muito grande. Estou muito feliz de estar aqui em Monte Pascoal.
podendo estar iniciando essa obra tão importante que é da água, e com fé em Deus, daqui uns dias estaremos aqui para inaugurar. Ok, conversamos aqui com o prefeito Júnior da Pé. Obrigado, prefeito. Vamos aqui dar uma volta para estar mostrando aqui as obras que estão sendo feitas aqui dentro em breve. Monte Pascoal terá água tratada. O prefeito Júnior da Pé, que já calçou 4 ruas, disse agora há pouco que vai estar calçando mais ruas também aqui em Monte Pascoal. Tem a questão da iluminação do trevo de Monte Pascoal, né, que também está precisando, e o prefeito disse que também faz parte do projeto. Aqui é a subestação de água de Monte Pascoal, né? Vamos estar mostrando aqui para você que ainda não conhece. Já existe uma tubulação, mas essa tubulação será trocada dentro em breve para que nós possamos ter realmente água tratada. Aqui é o nosso amigo Miranda, trabalhando aí na Miranda, na Capina. Miranda, como é que ficou o nome desse bairro aqui? O pessoal chama de quê? Qual o nome do bairro? Tem algum nome? Não sei não. Quem sabe é Nilcinho ali de Lourão. Ah, tá certo. A gente vai bater um papo com ele então. A gente tá fazendo a filmagem aqui. Para estar mostrando para o Brasil e o mundo, né, que Monte Pascoal terá água tratada, água potável. O prefeito Júnior da Pé já tomando as medidas cabíveis para que essa obra seja realmente concluída. Vamos estar subindo aqui. Aqui é o reservatório de água, como vocês podem ver, tudo aberto, né? Mas dentro em breve estará sendo tomado providência para que não fique aberto, porque a água vai ser realmente tratada. Percebemos que é uma água turva. E é isso aí. Finalizando então a nossa gravação. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até a próxima.